Eu te desafio a comentar a palavra lobo de olhos fechados aí no comentário. Quero ver se você vai conseguir comentar. Ei, seus lindos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. Mais um vídeo de item grátis aqui pra vocês, com muitas novidades. E eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Antes de começar esse vídeo, já quero falar pra você que quer tá aparecendo aqui no canal, é só você comentar a hashtag me nota que você tem chance de aparecer no final do próximo vídeo. Então, quanto mais comentar, mais chance de aparecer. E bom, pessoal, bora bater a meta de 30 mil inscritos. Falta muito, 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 muito pouco mesmo. Então, bora lá me ajudar a bater 30 mil inscritos. Venha fazer parte dessa família de lindos aqui do canal. Então, gente, eu vou explicar um pouquinho pra vocês sobre esses itens grátis e como vai funcionar esse novo evento. Então chega de enrolações e bora lá começar esse vídeo. Então, pessoal, estava eu no Twitter e quando eu vi o Twitter do desenvolvedor aqui do jogo do My Hello Kitty Café. Bom, pra quem não conhece, o desenvolvedor, ele é o Panda Rocks Game, tá? Eles postaram um Twitter sobre os novos itens grátis que possa estar aparecendo aqui no jogo. É isso mesmo, gente. E eles abriram votação para o público escolher qual seria o novos itens grátis, pra ver, né, mais ou menos a opinião da galera, o que eles achavam dos itens e qual era o seu favorito. E ele ainda está aberto, então você pode estar votando, e eu vou mostrar pra vocês aqui como você pode votar e tudo mais. Mas, gente, eles fizeram a postagem da seguinte maneira. Eles escreveram assim: como o novo design dos itens do Cinema Roll, se eu falei errado, desculpa, mas Cinema Roll é um personagem que tem aqui no minigame, que no caso é desse chapeuzinho aqui, e inclusive eu acho que esse chapeuzinho vai ser um dos grátis, mas eu já vou falar sobre isso. Quase concluído, decidimos realizar uma pesquisa de popularidade de 7 dias, no horário do evento. Colocaram lá o horário, tudo certinho, a foto com os possíveis itens grátis aqui do minigame e um link. E esse link que aparece aí, ele é o link pra você tá indo fazer a sua votação, que eu vou mostrar já pra vocês como votar. E bom, gente, só que antes de eu falar da votação, eu quero estar apresentando os itens grátis que apareceu aqui. Então vai estar aparecendo aí na tela pra vocês todos os itens grátis. Bom, o primeiro item grátis é esse de ombro, que é super fofo, achei ele bem bonitinho. O segundo, que é o chapéuzinho, que é aquele chapéu, ó, igual esse chapéu aqui, é exatamente esse chapéu aqui, bem parecido, não é? Então, eu acredito que seja um dos itens grátis, por isso que eles até colocaram já aqui nos personagens. O próximo item, gente, o fone de ouvido com o bichinho em cima, que sério, eu fiquei apaixonada nesse item, esse foi um dos meus favoritos. O próximo é esse guarda-sol, guarda-chuva, não sei muito bem, que ele também é bem bonitinho. O próximo item, gente, é tipo um vestidinho, né? Bem bonitinho, ele tem um aventalzinho na frente, que eu também achei ele muito fofinho. Próximo item, gente, foi esse, eu acho que é um sapato ou uma meia, super fofa. O próximo, gente, é essa bolsinha super fofa. Eu amei demais essa bolsinha. E por fim, esse casaco, essa blusinha ali de frio, né? Ao total, são 8 itens que eles divulgaram. Mas obviamente que não vai ser os 8 itens, né? Só é pra você realmente poder escolher. Eu acho que eles vão liberar, tipo, 3 ou 4 desses itens, metade do que tá mostrando. E o resto talvez seja item que você consiga comprar. Então agora a gente vai ir lá para o Twitter para eu mostrar para vocês como vocês podem estar votando no seu item favorito. Então, pessoal, já estou aqui no Twitter, tá? Esse daqui é o Rocky Panda Games, que é o criador do game, né, do Hello Kitty. E olha aqui que eles colocaram, né, o que eu falei para vocês. E aqui, como vocês podem perceber, tem essa opçãozinha aqui, né? Não dá para ver 100%, mas tem aqui essa opção de você clicar em um link. E quando você clica aqui, ele te direciona para essa parte aqui, olha. Ele te direciona aqui para essa parte que tá escrito, né? Tá em inglês, mas deixa eu colocar em português pra vocês entenderem, pra ficar mais fácil, né? Ó, de qual a seguir os canais você participou da votação? Eu vou colocar do Twitter, né? Porque eu peguei Twitter. E aqui são os itens que eu falei pra vocês, olha. Eles estão todos aqui, os 8 itens. E como é que funciona? Você vai ter que escolher 3 desses itens que foram seus favoritos, tá? Bom, eu vou falar quais foram os meus, porque também é os que eu acho que
provavelmente vai ser possíveis itens grátis. Esse daqui é super fofo, mas eu acredito que não seja item grátis. Eu acredito que esse daqui com certeza vai ser, porque você já viu os personagens aí dentro do jogo com ele, então eu acredito que esse seja um possível item grátis. Fiquei muito em dúvida entre esses dois, mas eu confesso que eu gostei bastante do fone de ouvido, então eu quero muito que ele seja um item grátis e não acho difícil dele ser um item grátis, mas esse também pode ser que seja um item grátis. Eu não acredito que esse vestido seja item grátis, por mais que eu achei ele bonitinho, mas eu vou ser bem sincera que de todos esses quatro últimos aqui, eu gostei bastante desse moletomzinho. Por quê? Porque o vestido dele é super bonitinho e tal, não sei o quê. Mas eu acho que o moletom ia ser mais viável, porque tanto o menino quanto a menina pode estar usando. Eu votei nesses esses três aqui, mas você pode escolher o seu, tá, ok? E depois que você escolheu o que você gostou, é só você vir enviar. Já foi enviado ali, né? Sua resposta já foi registrada. E é isso. E aí, pessoal, o que vocês acharam dos itens? Eu quero que vocês coloquem aí nos comentários qual foi o seu favorito. E se vocês estão ansiosos, assim como eu, pra poder conseguir logo pegar esses itens. E obviamente que assim que ele sair, eu com certeza vou estar gravando vídeo aqui pra vocês, mostrando como pegar esses itens. Então esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!